ambiente de festa e familiar que o Grupo Desportivo de Vilado Perdizes se reuniu à mesa com os jogadores, equipa técnica, diretores, ex-diretores, patrocinadores, amigos e simpatizantes em jeito de despedida 2013 e festejando também a quadra natalícia. Um jantar marcado pela boa disposição, alegria e camaradagem. Márcio Rodrigues, presidente da direção, dirigiu-se aos presentes agradecendo a todos a sua presença e fazendo duas referências especiais, uma ao torneio feito no verão passado em França e outra aos pais, que são os pilares da existência deste clube. Desde já queria agradecer a todas as pessoas que fizeram possível este evento, continuamos a fazer história, são estas coisas que ficam para a história, são estas coisas que ficam no pensamento, estes convívios. O Vilado Perdizes é conhecido dentro e fora de campos, graças a Deus, relativamente a estes convívios. Nós quisemos marcar mais uma página na história do Vilado Perdizes, salvo erro, é a primeira vez em 37 anos de existência do Vilado Perdizes que isto acontece. Isto acontece o quê? Este convívio que nós conseguimos ver aqui hoje, juntando as pessoas que são fundamentais no nosso dia-a-dia, como são as nossas companheiras, nossas namoradas, nossas mulheres, que ao longo da época são um pilar fundamental no nosso sucesso, no nosso dia-a-dia. Também agradecer às pessoas que são externas, entre aspas, ao Vilado Perdizes, que juntaram-se a nós neste evento, que conseguiram dar um brilho especial, que vieram pessoas principalmente imigrantes, que têm honra e muito, muito orgulho na nossa terra. E nós, a eles, também temos que dar uma palavra especial, um agradecimento, que são os vilarenses orgulhosos, orgulhosos em ser vilarenses, além fronteiras. Nós tivemos experiência este ano, quando nos deslocamos a Paris, nós conseguimos encher uma bancada de um estádio, enquanto que se calhar em casa não conseguimos encher. E isso é gratificante. E as pessoas, como nós, quase todos, ou quase toda a equipa de Vilado Perdizes, 98% da equipa não é de cá, é de fora e ficou de boca aberta. Isso também é de enaltecer esse fato. Nós em Paris conseguimos encher uma bancada de um estádio, isso é gratificante para nós. E nós também temos que dar uma palavra de apreço para eles, para os que estiveram aqui connosco, que estiveram lá, e principalmente às pessoas que nos levaram lá, que foi um evento que há de ficar para a história do Vilado Perdizes e na nossa memória. Também queria agradecer e enaltecer a atitude que hoje os nossos atletas tiveram em campo, porque é isso que nos torna uma equipa diferente, uma equipa orgulhosa e ser e representar as cores que representamos. Somos Vilar e somos diferentes, e são nestes momentos que nós nos enaltecem, ok, malta? Por isso sintam orgulho em representar esta camisola, porque hoje não é qualquer um que a representa. Há muita gente que quer fazer parte deste grupo, deste clube, e não consegue, porque não passa na triagem. E daí vocês sintam orgulho, porque tanto eu como a equipa técnica este ano fizemos uma triagem muito, mas muito acentuada neste projeto. Estamos a dar continuidade. Ainda não ganhamos nada, mas também ainda não perdemos nada. Eu costumo dizer, felizmente é o meu quinto ano como presidente, é o meu quinto ano que tenho muito orgulho de representar este clube, clube da minha terra, clube que me viu nascer. E também queria deixar uma palavra de apreço à minha mãe e ao meu pai, que são ainda hoje o pilar onde o Vilar existe, são as pilares fundamentais do Vilar.
filho, que tenho muito orgulho nos pais que tenho, da educação que me incutiram e nesta doença que é o Vilado Perdizes, porque nasci a dar um pontapé na bola, graças a Deus tinha o campo à frente da casa. E pronto, hoje como vos digo, o Vilado Perdizes existe graças a eles, não é mais ninguém. Os sénios, também tenho que te dar uma palavra de muito apreço aos nossos jovens, aos nossos miúdos que estão a crescer, estão a formar-se, são o nosso futuro. Apresentado o Vilar já no terceiro ano consecutivo e para eles têm que continuar a trabalhar, que os pés assentes no chão, olharem na equipa sénior porque são um exemplo de dedicação, de orgulho e de trabalho. Para eles, muito obrigado de serem quem são, de serem os miúdos que são, porque com essa humildade vocês vão ser alguém no futebol. Continuem a trabalhar com essa humildade, ok, irmão? Uma palavra de apreço aos patrocinadores e à equipa técnica que tem cumprido pela positiva aos objetivos traçados pelo clube, mas deixando a mensagem que o grupo tem valor para se colar aos lugares cimeiros. Uma palavra de apreço aos nossos patrocinadores e aos nossos principais obreiros do Vilado Perdizes. Infelizmente fizemos alguns convites, não foi possível, por um motivo ou outro não estarem presentes. Infelizmente temos aqui um ou outro patrocinador, mas também não posso deixar em vão passar este momento de dar uma palavra de agradecimento a todas as pessoas, sócios, simpatizantes, patrocinadores que colaboram connosco ao longo desta época, porque infelizmente aos tempos que corremos, nos tempos difíceis, eles continuam a ajudar o Vilado Perdizes e é com muito esforço e muito trabalho, muita dedicação da parte deles que o Vilado Perdizes hoje ainda é possível. Muito obrigado a eles por colaborarem com aquilo que é possível e que é muito. Muito obrigado. Quero agradecer à nossa equipa técnica e ao nosso departamento médico que é vasto, o nosso senhor Emanuel, pelo trabalho desenvolvido. Ainda não terminamos a primeira volta, estamos a um jogo de terminar. Como costumo dizer, no início da época não éramos os melhores do mundo, mas hoje também não somos os piores. Temos que nos sentir orgulhosos daquilo que somos, daquilo que representamos, porque não representamos um clube qualquer. Representamos um clube especial, a única aldeia a participar no Campeonato de Divisão Distrital da Associação Futebol Vila Real, e temos que ter muito orgulho naquilo que representamos, porque é um clube que está a crescer e vamos continuar a crescer, mas isso só irá acontecer se tivermos todos de mãos dadas e trabalharmos todos o mesmo objetivo, que é ver o Vilado Perdizes no mais alta tabela classificativa, malta. Gostei de falar na equipa técnica, agradecer ao Mr. Vítor e ao Mr. Paulo o trabalho que têm vindo a desenvolver nesta época de altos e baixos. Ultimamente, quando falo de altos e baixos, somos um plantel curto, somos um plantel que tem as suas limitações, mas temos que dar uma palavra de apreço e de sentir orgulho no trabalho que está a desenvolver, porque estamos a crescer, cada jogador está a crescer e isso não é em vão. O trabalho que a equipa técnica está a desenvolver com cada um dos jogadores é de enaltecer e tem-se visto jogo a jogo. Para eles, em nome meu, pessoal, em nome de toda a direção, porque sempre, graças a Deus, quando trabalhei com a minha direção, falamos numa só voz e sempre em sintonia, estamos orgulhosos da aposta que nós fizemos desta época. Graças a Deus, em todas as épocas, nunca nos arrependemos das apostas que fizemos, e eu hoje mais digo-vos que tenho um orgulho enorme de apostar nesta equipa técnica que nos está a fazer crescer e vai-nos continuar a fazer crescer e vai connosco, juntos de mãos dadas, vamos conseguir alcançar os nossos objetivos, que o nosso objetivo passa de jogo a jogo, mas nós sabemos que temos valor mais do que muitas equipas para ficar lá bem em cima.
imaculados nos primeiros lugares. E isso conto convosco para todo desta época. Vamos continuar a fazer história. Novamente quero agradecer a todas as pessoas por fazerem este evento um evento especial, porque sei que hoje, além da vitória que nós conseguimos dentro das quatro linhas, esta foi a nossa principal vitória. Foi conseguir juntar aqui um grupo de mais de 60 pessoas no convívio e fazer amizades que ficam para o resto da vida. Eu hoje, o Virado que disse para mim, é o meu melhor amigo. Porquê? Porque me deu amigos para o resto da vida, que são vocês. Obrigado. Agradeço à mulher. À mulher, caralho. À mulher. Para, mesmo para finalizar, quero-vos desejar um bom ano, um ano 2014 que seja melhor do que o 2013 e que nós tudo iremos fazer para dar mais alegrias aos vilarenses dentro e fora de campo, porque as vitórias não se conquistam só dentro de campo, mas sim também fora. E também queria passar a palavra a uma pessoa que foi fundamental há 37 anos atrás na história do Lado Perdizes, que é o Sr. Carrelo, que temos o prazer e o orgulho de hoje termos aqui uma pessoa que foi o fundador deste grupo, deste clube, em 1976, 13 de setembro de 1976, foi fundado este clube, o melhor clube do Norte e o melhor clube de Portugal, que é o Sr. Manuel Carrelo, que quer dar umas palavras e eu vou passar a palavra a ele. Obrigado. A mulher, caralho, agradeço à mulher. João Vilar de Perdizes na realidade apareceu garantido por um suporte dos jogadores de futebol. Fomos um grupo de jogadores que dissemos assim: se não houver ninguém que dê continuidade ao que suporte Vilar de Perdizes, nós suportamos as nossas próprias despesas. E assim foi, e assim arrancamos com Vilar de Perdizes em 1976. E uma novidade para vocês, estabelecemos para dia do Vilar de Perdizes o dia de São Miguel, é setembro, e é também o padroeiro da freguesia. Portanto, é uma novidade para muitos de vocês, o Vilar de Perdizes comemora o seu dia no dia de São Miguel. Então, nessa altura, eu conto-vos apenas um episódio, quando foi com muita dificuldade, como vos digo, e eu ia para Vila Real de boleia, porque não tinha automóvel, as dificuldades eram muitas, e a determinada altura eu pus-me à boleia. Havia pessoas no grupo que diziam assim: não, o Manuel chega lá primeiro do que chega à camioneta. E assim foi, na realidade, eu punha-me à boleia. A determinada altura, das Pedras para Vila Pouca, apanho uma boleia numa motorizada. Para mim foi... Eu jurei que ia morrer naquele instante. Era eu agarrado ao motorista e com outro braço a prender os estatutos, as fichas de inscrição, tudo o que levava à papelada do grupo desportivo. Claro, o vento da moto, o vento em sentido contrário, abanava aquela papelada toda e eu disse assim: vou chegar a Vila Real sem inscrições, sem papéis, absolutamente sem nada. Mas às 5:30, lá estava em Vila Real e realmente a partir daí deu-se luz ao Vilar de Perdizes. Também queria dizer que o Vilar de Perdizes para nós, naquela altura, significou uma coisa muito importante. Foi uma emanação do 25 de Abril. Porque nós pensamos que a vida melhorou em todas as circunstâncias, a todos os níveis, e dissemos assim: pronto, vamos criar um grupo. E o grupo chama-se Grupo Desportivo da Associação Recreativa e Cultural de Vilar de Perdizes. Se vocês tomarem nota, é assim que se chama. Eu tenho o primeiro cartão para vocês. E então aconteceu que nós estávamos à espera que a associação, a verdadeira associação mãe, aparecesse, ligada a uma cooperativa de produção que ainda hoje advogo e ainda hoje defendo. Eu acho que nós, de Vilar de Perdizes, devíamos ter o que é distante, termos associações de produção, ou de castanheiros, ou de vinhas, ou de nogueiras, ou do que quer que fosse, mas naquela altura sonhávamos com essa ideia, e que os jogadores pertenciam, passavam a pertencer a essas associações ou a essas corporações, o que seria uma maneira de arranjar emprego, trabalho, uma atividade, e pronto, o 25, a revolução apontava para aí. E foi por isso que realmente eu apanhei todo o entusiasmo com o grupo desportivo Vilar de Perdizes. Também posso dizer, por graça, porque dizia-me o pai do Augusto, que está aí, o Sr. António Rito, dizia-me naquela altura:
e ele que estava muito ligado ao Alto da Paixão, decorria aí uma realização dos Terras de Abril, que vocês todos se recordam bem. Se quiserem ver os próprios vossos pais nesse tempo, de muitos jovens que eu aqui estou a ver, vocês podem relembrar no Terra de Abril, que é um filme, está no YouTube, na internet, às vezes podem consultar se quiserem, se tiverem a oportunidade para isso. E então, tanto decorria toda essa azáfama aqui em Vilar, era um mundo. Vocês não podem imaginar o que é que seria, o que é que foi esses momentos. Havia alturas que diziam assim, quando, antes do 25 de Abril, que um carro de bois não ia a Santa, um carro de bois mal ia a Santa Marinha. Eles diriam, as pessoas diziam que nunca chegava a ir um automóvel. Foi num ápice, foi num repente. E então essa azáfama que se vivia aqui na Vilar de Perdizes, também muito por obra e graça do Padre Fontes, aqui vinha de parar todo o mundo. E dizia o pai do Augusto, Sr. António Rito, que dizia mesmo assim, com tudo isso, a coisa mais importante que tinha acontecido em Vilar foi a criação do Grupo Desportivo de Vilar de Perdizes, o tal melhor clube do mundo, como diz o vosso Presidente. É que o Grupo Desportivo passou-se de uma fase, dos tempos difíceis para uma fase da democracia, e havia muita gente que nunca tinha entrado num restaurante. Havia muita gente que talvez nunca tivesse comido de faca e garfo. Os que nos acompanhavam e talvez alguns jogadores, não vou dizer nomes, porque pronto, são conhecidos de todos. Mas foi a realidade, foi essa realidade que nós vivemos nesse tempo. Porque eu sei, quer dizer, a promoção das populações de Vilar teve muito a ver com o desporto. Eu próprio arranjei 342 sócios, ainda me lembro do número, 342 plastificados, com contas em dia, tudo do Conselho de Montalegre, todos os lados vinham, tínhamos sócios Vilar de Perdizes. A ideia era crescer realmente como clube. Depois também pela minha vida privada e pessoal, pronto, deixei de participar e de estar ligado ao Vilar de Perdizes. Pronto, hoje foi um momento muito importante para mim, porque sei que as coisas tiveram continuidade. O grupo desportivo continua a ter um papel muito importante na promoção da comunidade de Vilar. E não só, o futebol também é próprio para isso. É um elemento, é um mensageiro, é um veículo de mensagens de paz, de amor, como ele diz. E muito bem, de civismo, pronto, de amizade também. Consegui tudo isso. O futebol também traz. O futebol ao nosso nível, não o futebol ao nível dos grandes clubes, esse pouco nos diz ou quase nada nos diz. Mas o futebol ao nível do Vilar de Perdizes, ao nível das distritais e aquele que mexe com a alma do povo, isso sim, eu continuo a ter o meu apoio, que pronto, tenho andado perdido no tempo e no espaço. Não tenho dado com o Vilar de Perdizes. Eu próprio fiquei surpreendido quando cheguei e fiz uma pergunta à própria a mim mesmo, que ali um amigo deu conta, falei alto, pensei alto e disse assim, mas o Vilar de Perdizes ainda está na regional. Veja lá, vejam bem a minha ignorância. E por isso queria aqui deixar uma palavra de agradecimento, como cidadão, um agradecimento profundo à família do António Fonfa, que se realmente, durante muitos anos, também pela situação estratégica junto ao campo, mas abraçaram o Vilar de alma e coração. E portanto, eu não posso deixar de estar profundamente agradecido a uma coisa que teve luz num perto do 25 de Abril. Obrigado a todos, obrigado ao povo também. Vítor Penedones, treinador do clube, mostrou-se grato e satisfeito com o trabalho já realizado e fez um apelo a todos para que haja uma maior aproximação ao clube por parte da população local. Somos uma equipa de facto e o Paulo faz parte integrante dessa mesma equipa, uma equipa que lidera um grupo de atletas que tem tido um comportamento exemplar, a quem eu deixo desde já uma palavra de agradecimento por tudo aquilo que têm feito. Não é por nós, mas primeiro, e é aquilo que eu digo sempre e em todas as semanas de trabalho, primeiro por eles e depois deles, pelo clube, pelo Vilar de Perdizes. Têm sido, de facto, momentos muito enriquecedores desde que aqui chegamos. Têm sido momentos de crescimento. Têm sido momentos de crescimento individual, de crescimento coletivo. E eu acho que o Vilar se prepara de uma forma definitiva para fazer coisas muito bonitas e para que as pessoas de Vilar se orgulhem do trabalho que esta rapaziada está a fazer. Volvida à primeira volta, falta apenas uma jornada, penso que estamos então preparados para tentarmos fazer algo de inédito que nunca havia acontecido nesta localidade. Portanto, eu espero que toda a gente, e é se calhar em jeito de apelo, que
que toda a gente se aproxime cada vez mais do clube, que todos os habitantes de Vilar cada vez mais compareçam nos dias de jogo, que é para, de alguma forma, darem força nos momentos menos positivos, nos momentos em que precisamos de vocês, para darmos volta a algumas situações menos conseguidas dentro de campo, e para unos, e esta palavra é muito conhecida pelo meu grupo de trabalho, aliás, tem um cartaz, um papel lá no balneário, que define muito isto, unos, e eles sabem muito bem o que é que isto significa, todos unidos, levarmos a bom porto um objetivo que nós, dentro do balneário, sabemos qual é que é. E provavelmente será uma surpresa no final desta época para todos aqueles que não coabitam todos os dias no nosso santuário sagrado, que é o nosso balneário. Devo deixar uma palavra, obviamente, de agradecimento ao Presidente e a toda a direção que acreditou nesta equipa técnica, em mim e no Paulo, para levarmos a bom porto o desenvolvimento de um trabalho. E o desenvolvimento deste trabalho não é só ganhar jogos, é fazer crescer esta gente que está vestida aqui com fato de treino, tanto de uma forma humana como de uma forma desportiva, para que eles se orgulhem do trabalho que vêm desenvolvendo. E eu penso que isso tem crescido jogo a jogo. Eu penso que foi sintomático aquilo que aconteceu, por exemplo, no fim de semana passado, no derby Barrosão, em que as coisas poderiam ter sido e acontecido de uma forma diferente. Não foi assim, mas tivemos quase. Mas esse quase vamos trabalhar para o transformar. Não posso, obviamente, encerrar este discurso sem dar um agradecimento definitivo e muito forte em nome do Presidente, em nome da sua família, que é de facto um clube. Eu, nos meus 42 anos, no alto, eu costumo dizer que já no alto dos meus 42 anos, porque já são alguns anos de vida e de existência, em que passei por muitos clubes, e devo dizer-vos que na nossa região só apenas não conheço a realidade do Montalegre, onde nunca joguei, mas em todos eles que joguei eu posso vos dizer uma coisa. É um orgulho muito grande trabalhar num clube com uma honradez tão elevada. Talvez a sócia mais idosa presente estava também satisfeita com o convívio aqui realizado. Por outro lado, os atletas apelam a mais apoio por parte dos habitantes da aldeia. Ora bem, aquilo que eu gostaria de salientar é que este é o meu terceiro ano de clube, de Vilar de Perdizes. O meu primeiro ano de sénior foi aqui no Vilar de Perdizes. Este é o segundo ano seguido em que representou este clube. E aquilo que gostaria de salientar é que este clube é um clube diferente, no sentido em que não é fácil nós representarmos um clube e sentirmos aquilo que sentimos, que é representar uma família, estar em família dentro deste grupo, dentro das pessoas que representam este clube. E nesse sentido gostaria de dizer às pessoas que se aproximem do clube, que ajudem o clube, porque realmente vale a pena, porque isto é uma família e não um clube. Claro, vim ao jantar do clube, pagaram-me o jantar e vim a ele. E gosto disto. E vou à bola e jogo assim, aqui. Vou ver aqui e vou lá para o Tuião muito alegre, e olha, já não vou para lá de mim. Não posso ir porque não tenho coisa para sair daqui. Um convívio com a fantástica vitória frente ao Régua por 2-1 e com o espírito natalício presente na troca de prendas, onde a boa disposição, a brincadeira e o humor a marcarem presença. Resta entrar em 2014 com este espírito que por aqui se viveu, aliando o trabalho, a humildade e a união que caracteriza este clube. Resta-nos desejar os maiores sucessos a este clube Barrosão para o novo ano. Mister, em direto para a Rádio Desportiva Vilar Perdizes, o que é que acha do seu presente esta noite? O melhor que me poderia ter acontecido. Espero bem é que a menina que as perdeu não fique constipada esta noite, numa noite de frio. Obrigado à menina que me as ofereceu. Será, Mister, é preciso companhia ou será que consegue realmente? Eu consigo bem, já estão tiradas, já meio trabalho feito. Mister, está em grande. Se cheira, em direto. Está a câmara, não? Em direto. E o que é que significa este presente? Significa que vai vir outro filho agora em seguida? Se cá estamos é porque viemos, pá. E o senhor é o pai do primeiro? Será o pai do segundo? Queres ir lá a gira, é? Não. Muito obrigado.